María Casputo. Este es otro exclusivo del parrandero, el que la gente baila, el que todos buscan, el que todos quisieran tener, pero no se va a poder, porque es único y exclusivo del parrandero. Tu não podes cozinhar assim. A nossa comida de Angola tem arte pra nos afirmar. Olha o fumo na cozinha, o azeite entornado e a hora passar. Só sei que você é curibota, voz alta, sempre as populares. Olha o fumo na cozinha, o azeite entornado e a hora passar. Só sei que você é curibota, voz alta, sempre as populares. Déjate de estar abriendo la boca diciendo que eres el campeón, porque a la larga sigue siendo eso, un bocón. Y cuando quiera, el parrandero te ahoga y te deja como un pendejo. María Casputo, te fonte tem borbulha, não soubes te vicular. María Casputo, te fonte tem borbulha, não soubes te vicular. Tu não podes cozinhar assim. A nossa comida de Angola tem arte pra nos afirmar. Tu não podes cozinhar assim. A nossa comida de Angola tem arte pra nos afirmar. Olha o fumo na cozinha, o azeite entornado e a hora passar. Só sei que você cura e bota, voz alta, sempre as populares. Olha o fumo na cozinha, o azeite entornado e a hora passar. Só sei que você cura e bota, voz alta, sempre as populares. Atención, pilas Cartagena, este es el éxito que todos buscan para bailar. Y si no lo suelta el parrandero, ¿con quién más lo podrás bailar?